gente, iniciando mais um vlog aqui no canal, um vlog de rotina, do jeito que vocês gostam. Eu vou fazer aqui uma limpeza diária aqui em casa. E vocês viram aí, fiz um cafezinho, né? Molhei minhas plantas, meu lírio abriu. Tô animada que meu lírio abriu, tô doida pra abrir as outras, mas tá muito linda. Vocês viram, né? Talvez eu vá no Hortifruti, eu não sei se eu vou conseguir, não sei se vai dar tempo, mas eu precisava ir lá no Hortifruti, comprar umas frutas, uns legumes, que tá tudo acabando aqui, e vou levar vocês comigo. Então, continua assistindo esse vídeo. Gente, enquanto eu vou limpando o chão, eu vou colocar aqui essa coxinha da asa pra assar na air fryer. E eu acho que vou colocar umas batatas também. Eu não vou colocar tudo não, porque a gente não come tudo de uma vez. E eu não gosto de deixar pronto pra mais tarde, que eu acho que fica meio murcho, né? Eu gosto de feito na hora. Então eu vou fazer aqui e vou mostrar pra vocês. Depois, enquanto vai assando, eu vou limpando o chão. A gente comer aqui e não sujar muita coisa. É isso aí, a gente vai pegar o arroz lá e o feijão, aí o resto a gente põe aqui. E fiz um suco também, ó. Fiz um suco de maracujá. Apitou ali porque eu vi na internet o pessoal falando que não é bom virar o botão. É melhor desligar da tomada e deixar ele voltar sozinho pra não estragar o botão. Aí eu faço assim. Agora a gente vai almoçar. Her alarm goes off and she gets up to watch the morning news. Doesn't work no more, but tells a lot of stories about youth. Drinks more lately, ain't got pills in many different colors too. Morning light is showing, she moves the chair to look out at her view. But a shop was put right across the street and it stands by the sun. Gente, ao invés de Hortifruti, resolvi ir no mercado. Eu vou com meu pai de carro, tá? Vou de máscara. Essa máscara aqui, ela tem forro, ó. É de crochê e tem forro. E vou no Carrefour. Aí lá eu vou comprar as frutas. E eu queria comprar uma plantinha nova. E vou comprar outra planta lá. Então, vamos lá. Vou tomar todos os cuidados. Tô com álcool em gel aqui na bolsa também, ó. Álcool em gel. E a gente tem que sair, né, pra ir no mercado, fazer essas coisas assim. Não tem como. Então eu vou lá. Gente, tô aqui no Carrefour, aqui é muito legal as plantas que tem aqui, tem muita variedade de planta. Essa daqui é rosa do deserto, ó. A minha mãe disse que ela é muito rara e tá cheio aqui, ó. Tá R$28, tá cheia, tem muita planta, muito barato. Eu tô levando uma samambaia e algumas suculentas, olha essa que linda.
Só que os preços não estão aqui. Só algumas. Essa daqui é 18. É R$18,99. As mini suculentas estão R$2,50. Estão muito lindas. Gente do céu, olha o tanto de planta nesse carrinho. Só que, ó, minha é essa samambaia, essa zamioculca e aquelas suculentinhas ali, ó. Que o resto é da minha mãe. Aqui tem umas coisas que meu pai pegou. E agora eu vou pegar minhas coisas de hortifruti. Primeiro eu vejo a planta. É que eu queria muito essa samambaia para botar na minha sala, na decoração nova que eu falei que eu vou fazer. Então eu queria muito a samambaia. Essa samambaia tá 30, essa zamioculca também tá 30. Gente, hoje já é o outro dia. Ontem eu cheguei cansada, aí não tive que arrumar uma coisinha pra janta. Aí acabei nem mostrando nada pra vocês. Mas eu voltei aqui agora pra mostrar as coisinhas que eu comprei e vou mostrar também, ele vou higienizar. E aí eu mostro pra vocês. Eu não comprei tanta coisa de fruta porque aqui em casa a gente acaba demorando pra comer. Se eu comprar muita coisa, estraga. Então eu compro de pouquinho em pouquinho, aí tem que ir toda semana, né? Porque coisa de legumes, verduras, não dá para comprar para acumular para o mês inteiro. Então eu tenho que comprar toda semana. Então eu vou mostrar aqui as coisinhas que eu comprei e também vou mostrar umas plantinhas que eu comprei lá. Gente, estão aqui as coisinhas que eu comprei. Eu comprei couve, cheiro verde, alface americana, que é a mais gostosa que tem. Eu amo essa alface. Comprei esse brócolis aqui que já vem picadinho. Ele tava o mesmo preço do brócolis inteiro. Eu tinha até pegado o brócolis inteiro, porque eu pensei que essa seria mais caro, né? Mas tava o mesmo preço, acho que tava 50 centavos mais caro. Aí eu comprei esse assim mesmo. Eu não sei se ele já é higienizado, mas de qualquer forma eu vou higienizar de novo. Comprei abacate, já tá bem madurinho esse abacate, então eu vou fazer logo uma vitamina mais tarde. Comprei dois, né? Abacaxi. Eu quero fazer uma sobremesa com esse abacaxi e vou gravar para vocês, mas eu acho que vai ficar no próximo vídeo. Eu vou terminar de gravar as coisas higienizando e vou iniciar outro vlog para não ficar muito grande. Então, no próximo vídeo aí, vocês vão ver a receita da delícia de abacaxi que eu vou fazer com esse abacaxi. Fica muito gostoso, vale a pena. Vocês não podem perder. Comprei batata, né, que ontem eu queria fazer com o frango e nem tinha. Eu achei que tinha, então comprei. Banana, comprei só um pouquinho, porque a gente demora a comer, né? E eu já compro assim ela mais pra verde, pra durar mais tempo.
Comprei maçã. Ah, e também eu não gosto muito dela muito madura, por isso que eu compro assim mais pra ver. Comprei maçã, limão, bastante limão aqui, que é muito bom fazer o suco, né, de limão com a casca e tudo, muito gostoso. A gente gosta bastante e ajuda muito na saúde, né? Tangerina, laranja. E esquecendo aqui, ó, hoje comprei pimentão também. E essas foram as verduras que eu comprei. Frutas, verduras e legumes, né? Não tem muitos legumes, só batata mesmo. Mas eu já tinha algumas coisas aqui. Eu já tenho batata doce ali na geladeira. Então eu não comprei tanta coisa. Agora vou mostrar as plantinhas, vamos lá. Gente, antes de mostrar as que eu comprei, vou mostrar de novo essa planta aqui, porque ela abriu mais uma flor essa noite. E tem mais duas ainda pra abrir. Acho que vai ficar linda quando abrir todas, né? E, gente, ela tem um cheiro, um perfume. É cheiroso, mas, assim, depende, né? Tem gente que não gosta de cheiro de flor. Então, se você é do tipo de pessoa que não gosta do cheiro de flor, eu aconselho a nem comprar essa flor. A que eu dei pra minha mãe, laranja, ela não tem cheiro. Essa daqui tem um cheiro bem forte, então se você quiser comprar lírio, tenta comprar de outra cor, que pode ser que seja menos forte o cheiro. Mas ela tá muito linda, ó, tem duas flores abertas agora. Ignorem aí os meus vizinhos que estão ouvindo música agora. E ela tá muito linda. Agora vamos lá para as plantinhas novas. Eu amo as plantinhas do Carrefour. O Carrefour tá sempre, pelo menos o do North Shopping, né? Tá sempre cheio de planta, de plantas bonitas e baratas. Então eu comprei essa flor de maio aqui, branca, mudinha, né? Ela vem nesse potinho aqui. E aí você tem que virar, não, tem que transferir, né, para um pote maior, para ela crescer. Então tem essa, flor de maio, foi quatro e pouco, quase R$5 essa flor de maio. Tem essa Zamioculca, acho que é assim que fala o nome, se eu tô falando errado aí me corrijam. Eu peguei ela assim, ó, com um brotinho novo, muito linda ela. E eu vi na internet que ela gosta de sombra, então ela é ótima aqui pra casa, né, porque aqui em casa não pega muito sol, então vai ficar ótimo aqui. Vou botar na decoração da sala. E essa samambaia linda, eu estou apaixonada. Ela tá muito linda, muito cheia. E eu comprei também pra usar na decoração da sala, pra dar uma vida, né? A planta dá uma vida pro ambiente. Então ela também não precisa de muitos cuidados, né? Ela não precisa de sol. E é boa aqui pra dentro de casa, né? Porque minha casa não pega sol. Então vai ficar muito linda. E essa também foi R$30. Pra finalizar as plantinhas, eu tinha que comprar suculenta, né? Porque eu não consigo sair sem comprar suculenta. Suculentas são lindas. Essa daqui eu achei tão bonita e ela é tão diferente, eu nunca tinha visto. Na verdade, lá eu foquei em trazer suculentas que eu nunca vejo vendendo, né? Porque as outras comuns eu vejo nos outros lugares, posso comprar depois. Então eu comprei essas daqui, ó. Essa daqui é a orelha do Shrek, olha, igualzinho a orelha do Shrek, né? Olha isso, muito igual. Ai, não quer focar. Foi. Olha, igualzinho a orelha do Shrek. Ela é muito fofinha. Aí eu trouxe ela. Essa daqui, ó, eu preciso trocar urgente de vaso, né? Porque tá até caída, de tão pesadinha que ela tá. E tem mudinhas aqui, ó. Tem mudinhas ali. Então tem que trocar urgente de vaso. Essa daqui também eu nunca tinha visto. Bem diferente. Ela é bem diferente, né? Bonitinha. E essa daqui eu achei tão fofa. Cheinha, assim. Parece até de mentira, né? Essa daqui. Muito bonitinha. E cada uma dessas aqui foi R$2,50, tá? Eu achei bem barato. Então foi R$2,50 cada uma dessas daqui. Eu saí de lá com R$10 de suculenta. Muito lindas. Ah, eu tenho que trocar isso aqui. Eu tô com pena dela caída assim. Então é isso. Gente, vou lavar aqui, ó. Vou usar essa água sanitária aqui, IP. Ela é própria pra alimentos, tá?
Então não faz mal usar ela. Vou colocar ali e vou deixar um pouquinho de molho. Vou fazer isso em todas as verduras que eu vou lavar agora, tá? Então vou colocar aqui uma colher pra essa bacia. Gente, fui olhar aqui na embalagem do brócolis. Tá dizendo que ele já vem higienizado, tá? Mas não tem problema higienizar de novo, não. Mas aí da próxima vez eu já sei, ele já vem higienizado. Gente, já deu um tempo aqui de molho. Agora eu vou enxaguar tudo. Secar o máximo que der, né? Eu tô sem a centrífuga. Minha mãe levou, que é dela. Tava emprestada comigo. Aí de vez em quando eu pego com ela, mas dessa vez eu esqueci. Então vou ter que secar aqui, na... deixar escorrer um pouco. E vamos ver como é que eu vou fazer pra secar. O cheiro verde, eu vou picar tudo porque eu gosto de congelar. Meninas, coloquei aqui nesse potinho. Esse potinho de marmita é ótimo. Independente de você, se você for fazer marmita para congelar ou não, ele é ótimo para congelar qualquer coisa. Eu lavo e uso de novo e já coloquei, por exemplo, peito de frango para congelar, porque eu tiro da bandeja, né? E não uso tudo, 1 quilo inteiro de frango. Aí eu coloco aqui e congelo, então é ótimo. Vale a pena comprar, tá? Olha, guardei o brócolis nesses potinhos também. Eu estou amando, ó. Dá pra empilhar eles, fica ótimo na geladeira, ocupa pouquíssimo espaço. Então, coloquei eles aqui. Agora, as folhas ali, eu vou ter que secar elas, porque eu não tô com a centrífuga. Deixei no escorredor ali pra secar o máximo sozinha. E agora eu tenho que secar elas. Vou secar com um pano. E depois vou colocar daquele jeito que vocês já sabem. Papel toalha embaixo, as folhas e outro papel toalha em cima no, na vasilha, tá? Pra guardar. Gente, coloquei o alface aqui, ó. Com a folha de papel toalha embaixo e em cima. Assim ela vai durar muito mais tempo. E a couve eu coloquei nesse saquinho aqui. Só que esse saquinho é o que eu compro assim, ó. O rolinho, tá? Então é limpinho. E coloquei papel toalha também. Porque eu tô com um pouco pote grande. Aí não, eu não tenho nenhum que cabe essa folha da couve bem grande.
Então, eu coloquei assim no saquinho e vou armazenar na geladeira. E assim também vai durar bem mais tempo. Pessoal, guardei aqui, a couve tá aqui, ó. Aqui tá o alface e o brócolis, tem outras coisinhas que já estavam na geladeira. E as outras coisas eu guardei na gaveta. Laranja e tangerina eu não deixei tudo lá não, porque... Ah não, não deixei nenhuma lá. E o limão não deixei tudo lá pra demorar mais, né? Pra durar mais. Então tá assim. Pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar um like e de se inscrever aqui no canal, tá? Se você clicar no like, você vai me ajudar muito mais. Se você gosta de mim, então clica no like, você vai me ajudar a atingir muito mais pessoas, tá? Eu vou continuar aqui gravando outro vlog e provavelmente será o próximo vídeo aqui do canal, tá? Beijo, até mais, gente. Tchau!